A minha última pergunta para você é a seguinte. Santa Cruz, quarta divisão eliminado. O Náutico praticamente rebaixado. O Sport ainda briga para voltar para a Série A. Mesmo nesse cenário do Sport, trocou de treinador várias vezes. O Náutico trocou 5 vezes. O Santa Cruz troca de treinador. É confusão, é jogador dando entrevista, é isso, é aquilo outro. Monta time, desmancha time. O que é que está faltando para o futebol de Pernambuco? Porque a gente já está vendo aí o futebol da Bahia estourando. Vitória conseguiu acesso. Em Natal, o ABC já conseguiu acesso. Fortaleza, eu não quero nem falar mais, que a gente está passando vergonha. É jogador ou dirigente ruim que contrata... É jogador ruim, muito jogador ruim, que é contratado pelos dirigentes. Culpa dos técnicos, dos jogadores. É culpa de quem, Zé? A verdade é que a realidade nossa é essa. O futebol de Pernambuco está lá embaixo. Olha, Wellington, eu vou colocar o seguinte. Eu acho que precisa rever, certo? Porque às vezes você contrata, né, sem um critério, sem um, né, um pouco mais... avaliar melhor, informar melhor. Né? Porque às vezes a gente, é lógico, o empresário é importante para o clube, mas você precisa rever, você precisa analisar as escolhas. E o dirigente também, né? É lógico que precisa conhecer, né? Precisa conversar, precisa ir no mercado, precisa viajar, sair daí para ver jogos, né? Pedir, botar um observador técnico, ex-profissional, para acompanhar um campeonato da Série C, do campeonato paulista, por exemplo, um campeonato paranaense, o catarinense, o Rio Grande do Sul. Então, precisa gastar um pouco mais, investir em profissionais para observação técnica. Não é todo jogador do empresário é bom jogador. E às vezes ele bota um jogador bom, mas quer empurrar o outro. Entendeu? Então, precisa o dirigente analisar primeiro quem é que está trazendo, qual o perfil do treinador que você quer, como é que é esse treinador. Analisar, fazer entrevista, ir lá conversar com o treinador. Ó, o clube é assim. Entendeu? Então, contrata pelo empresário, não, traz o fulano que ele vai dar certo. Aí, não deixa o rapaz trabalhar e troca 1, 2, 3, 4, 5. Está errado o projeto, o planejamento está errado. Então, se errar, não pode errar agora. O futebol do ABC, do Natal, estava no esse mesmo problema antigamente que eu tive lá. Eu sei como é que era, entendeu? Então, é muito o fluxo de muito jogador. Todo mundo quer empregar jogador. Agora precisa saber escolher a qualidade desse jogador. Né? Aí depois a imprensa vai, lógico, cobrar. Né? Vai cobrar o treinador, vai cobrar o jogador e vai cobrar o dirigente. Né? Eu vou ser cobrado. Né? Todo mundo vai ser cobrado. O Santos vai ser cobrado. Nós sabemos disso. Né? Porque a gente está o quê? Por isso que a gente está o quê? Ó, vai observar. Conversa com o treinador, liga para o amigo. Esses dias agora eu liguei para o Geovane e o Wesley, ó, eu estou interessado no jogador tal. Professor, pode levar. Não, eu quero que vocês vão lá conversar com o jogador. Vai conversar, me dá, passa o telefone do jogador, quero os treinadores que ele trabalhou. Entendeu? Então eu boto as pessoas para trabalhar para a gente, foi jogador nosso aí. Será que eles vão querer que a gente vá errar também? Santa Cruz deles, que não vai. É, treinador para treinador não vai passar informação errada. Agora, o empresário manda só o material, né? Ou se não, fala com não sei quem. Mas a gente tem que ir para o mercado, o analista de desempenho tem que analisar, o de mercado tem que analisar, mas o olho clínico de ver jogar também é muito importante. Né? O índice de erro é menor. Então, pô, nós precisamos rever isso aí no futebol pernambucano. É saber encontrar qualidade. É ir para a América do Sul, observar jogos lá na Bolívia, no Paraguai, no Uruguai, na Argentina, na segunda divisão, que tem grandes jogadores lá, que servem para nós e barato. Agora precisa gastar, precisa viajar, né? Levantar a bunda, né? Da carteira daí, do escritório, e sair para ver, né? O que a gente faz, tem que fazer, ué. Eu fui ver um garoto aqui agora esses dias. Fui lá, o menino mandou para ver um garoto de 16 anos. Fui lá ver, Santa Cruz. Aí gostei de um de 17, que estava no outro campo, jogando em outro campo. Eu estava com o olho aqui, mas com o olho meu estava no outro campo. Um atacante de velocidade.
Mas já passei lá, já peguei o telefone do pai do menino, já quero ver um jogo do menino, o menino tá jogando no Sumaré, falou, eu quero ver o menino jogando no campo, só do campo grande. Não, ele tá, não tá, eu quero olhar, eu vou lá ver, marca o jogo que eu vou lá ver. Então eu quero ver o jogador para mim falar assim, ó, oh, serve lá pro Santa Cruz, já tá aí, vai um garoto aí, arruma alojamento para ele. Ó, oh, vai o pai, não sei quem, vai ajudar a comprar passagem, vamos mandar o menino. Então o que eu falo para você, é necessário ir atrás, se você deixar, o jogador não vai. O jogador hoje, os caras pegam no meio do caminho, entendeu? Então tem que ver, tem que enxergar. Se vai acertar ou não, né, Wesley? Não tem como a gente acertar em tudo, né? Mas aí, no Náutico, por exemplo, é, Jorge Henrique, né, um menino que estava lá na base, parece que foi até o... E nós puxamos o quê? Traz profissional, vai treinar com profissional. Ou foi o menino na entrevista com você aí, no canal seu, que ele falou do Jorge Henrique. Pedro Manta. Quer dizer, Pedro essa Manta. Conversa, o Manta ia pra lá conversar, Manta, o que, que tem lá? Qual, ó, Zé, tem um jogador tal, Manta, porra, não é bobo, Manta enxergou, enxerga, tem olho clínico. Então precisa desses caras, dessas pessoas, para poder buscar esses atletas, né? Agora não vamos acertar em tudo, né, gente? A gente também tem o direito de errar, né? Mas vamos. Você, no Santa Cruz, ele tem que errar o mínimo possível. Você, para ter uma ideia, João Maradona revelou Mikael, Gustavo, Neto Moura. Olha, não cabe na minha mão os jogadores que João Maradona revelou para o esporte, que descobriu para o esporte. Maílson. E hoje está nem esporte, nem Náutico, Santa Cruz contrata João Maradona. Eu fico sem entender. Iranildo. Rapaz, e o lateral esquerdo também que joga no São Paulo? Pô, fugiu Reinaldo. Não. Reinaldo? Não. Pois é, eu recebi, eu e a Thaís recebemos uma visita do Maradona lá no Arruda. Ele agora falou o seguinte, falou assim para nós, só que nós já perguntamos, a Thaís não é bobo, né? Aí ele falou assim, Zé, agora tem gente séria aqui, eu vou trazer jogador para cá. Eu falei assim, mas aí a Thaís falou para ele assim, falei, você vai nos ajudar agora, daqui para frente nós vamos revelar, nós vamos dar oportunidade aqui no Santa Cruz. Mas não leva os bons lá para São Paulo, Corinthians, Palmeiras, não. Traz eles para cá. Primeiro passa por aqui, para depois a gente... Quer dizer, o Ataíde, a gente sabe que ele conhece jogador. E ele levou para o esporte e revelou vários jogadores. Então, quer dizer, tem que abrir as portas para essas pessoas que precisam trazer novamente jogador para Santa Cruz. Né? O Ataíde está fazendo esse trabalho também, de visitar, de ligar para esse pessoal no interior. Né, na periferia, no campo de terra. É isso que o Ataíde é importante aí para nós. Então nós estamos no caminho. Agora, os dirigentes precisam, Iranildo, nos ajudar, os que estão da oposição, que estão fora. Né? Porque o Santa Cruz só vai ser grande se eles estiverem lá, próximo, perto, junto com todo mundo. Tem que ter humildade aí, de, ó, vou lá, eu preciso fazer alguma coisa. Né? Agora vamos trabalhar, todo mundo sabe, é sério, é honesto, é transparente, porque nós não vamos fazer coisa errada. Se for errado, eu sou o primeiro, já falo até para o Santos, se tiver coisa errada, eu sou o primeiro a ir embora. Eu pego o avião aqui e vou embora. Vamos fazer porque é certo. Já para dar certo é difícil, certo? Você imagina fazendo coisa errada. A bola não entra, né? Tem coisa que as coisas, o pecado vem. Então vamos trabalhar sério e com certeza Deus vai abençoar. Vai abençoar o Santa Cruz, vai abençoar o trabalho, vai abençoar a nossa passagem aqui. Então é isso, o que a gente quer fazer uma coisa certa. A pergunta final é sua, Iranildo. E quando o Zé falou aí, a bola não entra quando as coisas não vão certo. Eu só lembro dos dois gols do Sport contra o Náutico. A bola bate na canela de um, cobre o goleiro, bate na trave, nas costas do goleiro e entra, é o bumerangue. Você faz o mal aqui e recebe aqui, lá na frente. Vai, Iranildo. Agora, para fechar aí a última pergunta, Zé, eu vou na sua sensibilidade, né? Essa sua proposta de começar em outubro é difícil, até porque o Santa Cruz não tem dinheiro para bancar outubro, novembro, dezembro e esperar janeiro para a seletiva da Copa do Nordeste. Então, eu vou na segunda, que é a segunda quinzena de novembro. Quem mais compactua com você com essa de se representar na segunda quinzena de novembro? Acho que o Sandro,
Rogério, o Jomar também, está todo mundo de acordo com isso, esse retorno? Só depende, agora é o que eu falo. Não, eu para te falar a verdade, eu não vou ser o treinador, mas 30 dias para mim era o suficiente, certo? Só que o seguinte, com as contratações que eu aprovar, né, que a gente trazer, e com a base que tem aí, com o trabalho que nós vamos fazer, 30 dias. Só que, né, esses jogadores, para avaliação dos jogadores que vão chegar, são jogadores de 22, 23 anos, 21 anos, tem que, eu acho que 15 dias antes, nós vamos condicionar, preparar, né, para que a hora que o treinador chegar, ó, dezembro, já, é por isso que o clube tem que ter um treinador, tem que ter um auxiliar permanente do clube, porque no mês de novembro, o permanente já podia trabalhar com esse grupo. Para dezembro, o treinador já assumiu dia primeiro e já o time está praticamente, né? E a gente já tem mais ou menos a ideia do que está precisando, que vai precisar. E o treinador que chega também vai colocar alguns nomes, né? Que ele conhece também o mercado. Então, eu acho que é o caminho, né? Contratar um auxiliar permanente do clube agora, em outubro, para trabalhar em novembro. E o treinador vir em dezembro, né, que o clube vai ter condições de pagar. Aí sim, os jogadores contratados já começam a trabalhar também as contratações pontuais a partir de dezembro.